Deixar o like em 3 segundos e comentar a palavra dragão, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário, não é verdade, papai? É isso aí, bora lá! Então vamos lá, em 3, 2, 1, conseguiu? Então agora fica com o vídeo que tá super legal e super mega... divertido! Ai, tô aqui, pera, lava uma mão, lava outra, lava o rabinho, lava a cabeça, beija a asinha. Sai da banheira. Por quê? Porque já deu teu tempo. Você nem cabe nessa banheira, papai. Já deu tempo. Você toma banho no vulcão. Já deu tempo. Eu não preciso ter tempo pra tomar banho aqui, papai. Ele escuta, papai. Minha vez, lava a patinha. Papai. É a vez do pai, ele quer lavar os dedos. É sério isso, papai? Lava a patinha, é isso. Pronto, agora é a vez da mamãe. Vez da mamãe. Não, papai! Sai daí, primeiro! Vocês vão sujar tudo a lava. A gente não tá sujando, a gente tá lavando a patinha. Papai! É, só pra não sujar a casa. Eu não sou um super orgulho que sei voar. É, você é um super orgulho, filho, mas tem que lavar a patinha. Vou lavar na água. Pronto, lavei na água, e aí, agora? Não, na água não! Na água não. Na lava. Vai ter um gelado a água, não é? Água na lava. Lava é melhor. Lava é melhor. Tá. Então, ó, mas você disse pra eu sair da lava. Não, mas agora mas pode voltar. Fui. Posso voltar, Iba. Acabou o tempo. Chega. Temos que economizar lava. Eu vou contar tudo pro soluço. Pera, não, você não pode contar pra ele. Vou contar tudo pro soluço. Ah, é? Vou falar que você é um filho que não respeita o seu pai. Papai! Que? Papai! Que? Nossa, tá saindo bolinhas de mim de tanto que eu tomei banho. Pera, tá bolinha? Né? É, mas deixa essas bolinhas mesmo, eu gosto. Tá. Só eu que não tenho, né? Papai! Oi! Você disse que eu tenho poderes super poderosos que nem você, sério isso? É, você é meio que uma mistura minha e da sua mãe, né? Tipo, eu posso me chamar de Fúria do Meio Dia? Olha! Da meia-noite é mais legal! E Fúria do Yin Yang, que tal? Ó, legal, hein? Não faz sentido. A Fúria do Yin Yang! Já sei! Yin Yang é legal também! Papai! Oi! Então me mostra como é que eu poder pra eu aprender. Tá preparado? Tom. Bom, vou... deu spoiler! Olha esse poder! É diferente isso. Do meu. Gostou? Deixa eu tentar fazer da... ele. Oh. Ai, igual da mamãe, aí, aprendeu. Mas filho, esse daqui é o poder mais forte. Ah, foguinho. Filho, qual é? Esse poder Anguela. É mais forte. Qual que é? Preparado? Deixa eu ver. Papai. Oi. É bom assim jogar esse poder, né? É verdade, tô achando também. Joga pra cima esse poder, é proibido esse poder. Tô achando que é meio poderoso demais. Por quê? Proibido esse poder. Não perde casa, pelo menos. Posso vir em você me leva voando? Aê, papai, vai, pô, é isso, papai. Sai daí, filho. Por quê? Tô com o poder carregado. Eu falei porque não pode usar esse poder. Banguela, filho. Joga longe, então. Eu vou jogar ali, na ilha. Ai, tem uma mão legal nas costas do papai. Pera, você tá nas minhas costas? Tô. Acabou com a ilha. Não. Papai, muito legal, tá muito legal, papai. Uhul! Sai das minhas costas. Papai! Sai. É mais legal, voar com você, vem. Voa com a mamãe. Quer ver os poderes que eu descobri, então? Qual poder? Eu tenho o poder da escavação. Aham. Tá vendo? Você não tá fazendo tudo nada. Hã? Não é do nada. Eu tenho o poder de sabe o quê? Do quê? O super... a cratera de fogo. O quê? Não lembro desse poder. Cadê você, papai? Aqui. Tá Botatão! Quem? Botatão! Tio Batata? Ai, ai, ai! Não, Botatão! Oh, pera, quem é você? A tia Lourdes. Tia Lourdes? Tia Lourdes. Pera, quem é a tia? Oi, tudo bom? Como é que vai? E você, sobrinho? Ah, eu tô bem. Ah, é? E como é que tá aí na escola?
Ah, eu tô tirando só 7 pra cima. Ele tira 3 na matéria. Mas, e como é que tá as namoradinhas? mamãe, olha lá. A titia tá falando, tá me zoando. Ei, sobrinho, vem cá. Não é festa de final de ano pra perguntar essas coisas. Ei, sobrinho, vem cá. Pera, esse é o Zé, vem atrás, ó. E aí? Sobrinho. É pra ver ou pra comer? Não estamos no Natal ainda. Ah, não? Depois eu volto. Não tem uva passa também. Pra ver ou pra comer, entendeu? Não, ele tá indo rindo ao mesmo tempo. Depois eu volto. Pra ver. Não sei se é pra ver, pra comer, não sei nada mais também. Ah, filho. Pera, filho. Quê? Mas a piada é pra ver ou pra comer? Ah, você não tá rindo disso, né, papai? Você não vai ver o tio do pavê também, né? Eu gosto dessa piada! Não é legal! E ela, não é bom. Agora eu vou mostrar a cratera de fogo pra vocês. Cratera de fogo! Ah, não, é peraí. Eita! Isso não é bem uma cratera, filho. Esse não era cratera de fogo, eu errei o poder. Esse aqui era montanha de fogo. Agora sim. Essa cratera é de fogo! Pera, também não é. Certeza que não é a bola de lava isso daí? Eu acho que é... Vai terraplanar tudo aqui, vai ficar tudo diferente, viu? Pelo menos agora eu posso tomar banho aqui nessa lava. E ninguém vai falar que eu não posso agora. Sai da lava. Pra economizar. Sai da lava. Vamos pra economizar lava, então? Pra que economizar lava, papai? A gente tem lava em tudo. Sai da lava. Você vai virar outro pavê. Você vai fazer, você jogar esse jogo sujo comigo? Mas chega de banho hoje, né? Você só quer tomar banho. Tio Potato! Ai, ai, sobrinho! Tipo, tá tudo uma volta, gente? Não, é tio Potato esse aqui. Então, ah, né? Tio Potato. Tava voando, né? Aham. Uhum. Aí, né, chegou seu outro tio, tá ligado? Qual que é o nome dele? Uhum. Ah, o tio Amadastor, né? Aham. Uhum. E aí ele contou uma piada. Qual? Qual? Ele falou assim, né? É pra ver ou pra comer. Ah, não, o Amadastor passou por... Não, olha lá em cima, olha lá ali em cima, olha lá ali em cima, olha lá. Olha lá ali. Ah, tá ali, ó. Que... Você tá contando uma piada pra todo mundo? Pra ver ou pra comer. Tá vendo aí em cima, tio? Tem uma nuvem, né? Parece que nunca vi um pavê na vida. Sabe o que a nuvem falou pra outra? O quê? Pavê? Nuvem não. Nuvem não. Ah, isso não é boa. Ah, não, olha ele falando com... Ó, tá vendo como é que ele tá sendo comigo? Por isso que daqui ele não falou pra ele, né? E aí, galera, tudo bom com vocês? Tudo bom com vocês? Tudo bom. Então, né? Vocês não estão ligados na última. Qual que é a última? O cara Amadastor ali, ele ganhou um campeonato de piada. Pera, como sério? Assim? É sério? É, o dragão tava apostando que fazia a melhor piada. E eu tava lá, né? Mas daí eu fiz uma piada assim, ó. Tinha um Fúria da Noite, ele caiu do céu e caiu. Ah, isso foi quê? Mas daí o Potato ganhou. Filho, você fala. É, eu pensava que era a piada do animal mais velho. Filho, você fala. Qual é a piada do animal mais velho? Filho, você fala. E o animal mais velho? Qual é o animal mais velho? É a ovelha. Ah, você devia participar. Filho. Oi. Se afasta. Por quê? Você derrotou ele, papai. Olha lá o Amadastor lá, ó. Ele vai ficar triste. Por que fez isso com ele? Pera, esse aqui eu acho que não é o Amadastor, não. Não é, não é, não. Quem é esse? Tava ali voando, né? Ah, Ludisteu. Meu Deus, agora são dois Amadastores ali embaixo. Ah, três! Não. Eu acho que eles estão chegando pra piada no final de ano. Ah, não. E aí? Qual que é a piada? Então, eu nem encontrei meu irmão gêmeo ali, né? É. Eu contei a piada do pavê pra ele, né? E aí, agora ele tá espalhando pra todo mundo a piada do pavê. Aí, todo mundo do reino vai conseguir a piada do pavê. Chega. Gigante? Ah, não. Não fala. Ah, não. E aí, galera? Vocês souberam da última? Da piada do pavê, né? É, eu ouvi falar que essa piada do pavê tá fazendo todo mundo rir. Ai, ai, vamos contar pra minha tia. Ah, não. Ai, vocês dois estão espalhando por todo reino. Mano, olha só, papai. Hoje começou eu tomando banho de lava. Aprendendo a atacar o ataque de vocês, né? É a bolha de lava também. A gente tá falando de pavê. É, pessoal do bom, filho.
Você pode levar essa piada pra escola. É verdade. Gui! Sabe por quê? O Pinheiro nunca se perde? Ele tem um mapinha. Não entendi. Entendi sim. Você entendeu? Faz a risadinha. Eu vou acabar com meu filho. Com certeza isso aqui não tá falando da piada do pavê, né? É outro. Isso não é o potente nem o batata? Tudo bom? Ah, não, lá em cima lá. Olha lá em cima lá. Essa piada mesmo, gostei. Valeu, Amadastor. Ah, não, você de novo? Amadastor. Contei pra todo mundo. Tio. Você tem noção disso? O quê? Contando piada pra todo mundo desse jeito? Ai, pra ver, pra comer. Ah, não, eu vou me afundar na água. Oi, zumbi, tudo bom? Só vem pedra no pavê! Ah. E pavê pra comer! Ah, não. Ele até deu um tiro ali. Ai, chega, chega. Só um minuto? Cadê vocês? Eu tô aqui. Vou usar meu poder, quer ver um poder? Qual poder? Pelo poder do Fúria da Luz e do Fúria da Noite, eu troco a noite pelo dia! Agora em 3, 2, 1 e pá! Ah, poder novo. Eu prefiro a noite. Hã? Eu prefiro a noite. Pelo poder do dia e da noite, eu troco o dia pela noite. Troca. Deixa a noite. Pelo poder do dia, da noite do dia, eu troco a noite pelo dia. Sai daqui, zumbi. Gostou, papai? Vamos, bruxa! Ah, olá, tudo bom com vocês? Então, enquanto eu tô vendendo vocês, vou contar uma piada. Então, tinha um aniversário, né? Aí eu fui lá e tinha um pavê, né? Aí, naquele pavê, tinha um pavê pra comer, e é assim que termina a piada. Destruiu a mamãe? Ela destruiu a mamãe. Pelo menos tem aqui esse cara aqui. Eu tô correndo pra contar pra minha tia. Ah, não. Minha tia vai caindo demais. Ela vai me deixar jogar no Nintendinho dela. Oi, tudo bom? Olha embaixo, filho. Olha! Olha aqui na esquerda aqui, papai! Contei pra todo mundo, irmão! Pera. Vocês não são a família da Madastor, né? Ah, somos! Contemos pra todo mundo a piada! Não tem um ovinho que já sabe a piada? Já! Ah, não. Vou embora daqui, eu vou embora. Tchau, eu vou lá pro mundo dos trolls.